Que beleza! Começamos mais uma edição deste campeão de audiência do programa Sanfonas do Brasil. Vamos ajeitando aí as panelas no fogo, menino, porque vai começar a grande festa da cultura, o reconhecer e revelar os nossos talentos. É com muita alegria que todos os momentos semanais se repetem, trazendo novidades, trazendo figuras que merecem ser aplaudidas. E a TV Ceará há cumprido esta missão de uma forma espetacular, oportunizar esses talentos, o aplauso do público, dessas famílias maravilhosas que nos assistem, que nos abraçam por onde quer que passemos. Eu trago hoje um sanfoneiro jovem, mas que sua sanfona e sua voz têm permeado a alegria do seu público. Nós devemos cada vez mais em nosso país aplaudir os nossos talentos. Por isso, este reconhecimento dessas figuras espetaculares. Eu trago a cearensidade, a sanfona alegre, a voz do nosso queridíssimo Eduardo Lima, que beleza! Obrigado, Rodolfo. Muito obrigado desde já pelo convite, né? Seu programa que é referência aqui no estado do Ceará. Em todo o Brasil, você está valorizando, né, o autêntico forró pé de serra. Eu só tenho a agradecer pelo convite, meu irmão. Tamo junto aí. Alegria muito grande. Eu conheço o Eduardo há muito tempo e sempre ele numa agenda muito grande de eventos. Vocês vão observar o contato do nosso querido Eduardo Lima por todo o programa, para que você tenha, em qualquer que seja o evento, a presença dessa sanfona, que vocês vão ver agora o que é a poeira fazendo um oito, o dia amanhecendo e o forró comendo no centro, com o nosso querido Eduardo Lima. Toque fogo! Voltei lá pro sertão, meu quizombar de januário com meu fole prateado. Só de marco 120, botão preto, bem feito como um negro empareado. Mas antes de fazer bonito, de passagem por granito, foram logo me dizendo: de Taboca, Rancharia, de Salgueira, Bodogó, Januário é o maior, é o maior. E foi aí que me falou meio zangado, véi Jacó: Januário, Luiz, respeita Januário. Luiz, tu pode ser famoso, mas teu pai é martinhoso e com ele ninguém vai. Luiz, Luiz, respeita os oito bairros do teu pai, é. Respeita os oito bairros do teu pai, respeita os oito bairros do teu pai. Quando eu voltei lá pro sertão, eu fiz zombar de januário com meu fole prateado. Só de barco 120, botão preto, me enfeite como um negro empareado. Mas antes de fazer bonito, de passagem por granito, foram logo me dizendo: de Taboca, Rancharia, de Salgueira, Bodogó, Eduardo é o maior, é o maior. E foi aí que me falou meio zangado, vem agora. Eita, que beleza, menino!
Essa é a música que nós devemos e podemos escutar, porque é a música atemporal, a música que tem qualidade, a música que trata com respeito a quem escuta, principalmente. Eu quero abraçar de forma muito especial o nosso público, vocês que nos dão o prestígio maior da audiência há quase 10 anos. Ao doutor Wagner, lá no bairro de Fátima, ao Paulo Rogério e Creuzimar, no bairro Damas. Abraçar também a família Batista, ao Kemir, ao Vladimir, a Líria, a Jaque, a Amanda e ao Valmir. Abraçar o professor Paulo Rocha, esse que é um apaixonado pelos sanfonas do Brasil, essa figura maravilhosa. Um abraço, professor Paulo Rocha. Ao Antônio de Paula, lá na Praia do Futuro, amigo do nosso queridíssimo maestro Ribamar. Ele cada vez mais elegante, mais inspirado, o Dino de Sete Cordas do estado do Ceará, onde nós temos assim a alegria de contar com essas figuras. Sua música, Eduardo, é a música que representa a nordestinidade e, ao mesmo tempo, a música popular brasileira, porque nós não podemos pintar o Nordeste com caricaturas. Coisa que mais eu tenho dúvidas é quando eu vejo determinados programas que mostram o nordestino ou o artista nordestino diminuído. Não pode ser assim. Está aqui um exemplo de boa música. E eu lhe pergunto, como começou, querido amigo, o amor à sanfona? Rodolfo, eu tive um incentivo muito grande dentro de casa, meu tio, né, sanfoneiro. Que beleza, rapaz. Ele sempre tocou como hobby, né, para ele. Então, assim, um incentivo muito grande dentro de casa. E ele me incentivava muito, né? E eu não conhecia o instrumento. Eu vim de Quixadá, né? Eu tive um acidente na adolescência, quebrei o braço, aí vim morar com ele aqui no Maracanaú. Então, ele sempre tocava acordeon e eu sempre tive uma paixão, né? Achava bonito o acordeonista tocando o instrumento, mas não tinha conhecido o instrumento mesmo, de fato. Aí vim morar com ele, ele me incentivando. Então, graças a Deus, ele que me deu os primeiros passos, né? Os primeiros acordes. É o Daílo. É, ele está em Quixadá, mandar um abraço para ele. Você nasceu em Quixadá? É, sou natural de Quixadá. Ah, então está explicado por que toca e canta bem. Abraçar ao meu querido Otílio Moura, abraçar o nosso querido Chico Justino, abraçar todos esses músicos maravilhosos que fazem parte daquela região, Quixadá e adjacências, o Chico é do Pesqueiro, o Otílio já mais próximo à Fortaleza, mas é uma cidade de grandes talentos, e está aqui mais um. Obrigado. Quero que agora você relembre o trio nordestino. Eu quero abraçar aqui o nosso querido Celinho da Isanfel. Celinho, segura aí a sanfona, menino, e bota as panelas no fogo, que nós estamos chegando. Isanfel, ferros para construção e serralheria, o nosso queridíssimo Celinho, o rei do Araçá. Quero aquele shot do velho Inácio, em homenagem ao Celinho e ao Chico do Cavaquinho. Para vocês, a poeira fazendo um oito, com o nosso querido Eduardo Lima. Apagaram o lampião. Foi grande a confusão.
passos sem parar. Mas de repente apagaram o lampião. Foi grande a confusão ali naquele lugar. Todo mundo querendo imitar o velho, porque o velho era o melhor do balança. Olha que todo mundo balançava com o velho, mas todo mundo com o velho a balançar. Todo mundo balançava com o velho, mas todo mundo com o velho a balançar. Olha que a festa tava boa, o rock continuava, de todo canto passava gente para apreciar. Ninguém podia ficar olhando sem parar. Mas de repente apagaram o lampião. Foi grande a confusão ali naquele lugar. Todo mundo querendo imitar o velho, porque o velho era o melhor do balão. Olha que todo mundo balançava com o velho, mas todo mundo com o velho a balançar. Todo mundo balançava com o velho, mas todo mundo com o velho a balançar. Beleza! É tudo isso aqui através da gloriosa TV Ceará. Boa música, reconhecimento e revelação dos grandes e verdadeiros talentos. Voltamos já já com mais Sanfonas do Brasil. Grande Luiz Gonzaga, Gabi Dias, pai do Marquinhos Farias, a quem eu quero abraçar. Marinês, Dominguinhos, essas figuras nos encantam ainda hoje com as suas pérolas que foram deixadas enquanto obra artística para todos nós. E dando continuidade a isso, nós recebemos hoje a presença deste sanfoneiro danado, que é de Quixadá, mas hoje reside em Maracanaú, nosso queridíssimo Eduardo Lima. Eduardo, então, você, tendo a influência do seu tio, que também é acordeonista, começou a formar a sua personalidade musical. O que você escutou no início da sua carreira para trazer essa ambiência de bom gosto que você tem hoje? Rodolfo, eu pesquisei e pesquiso, né, até hoje. Luiz Gonzaga, né, é o berço do forró pé de serra, quando a gente inicia. E Dominguinhos, né? Uma das maiores referências, Luiz Gonzaga e Dominguinhos. Então eu tive como base esses dois grandes artistas, né? Eu quero abraçar a Baixapê, a município de Sobral, a toda a adjacência que nos assiste pelo sinal 5.1 digital, curtindo essa programação espetacular da gloriosa TVC. Para vocês, Eduardo Lima. Aí namora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim. Feito espumas ao vento, não é coisa de momento. Raiva passageira, mania que dá e passa. Feito brincadeira, sei que o amor deixa marcas que não dá pra pagar. Sei que estou aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. Desejo pegando fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra para te dizer. Mas se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. E que uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O seu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. O seu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar.
mania que lá embaça, feito brincadeira, sem com amor deixa marca, que não dá pra pagar. Sei que errei, estou aqui pra te pedir perdão, cabeça doida, coração na mão, bezerro pegando fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. Eu não conto uma palavra para te dizer, mas se eu fosse você, eu voltava pra mim de novo. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. Seu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. E de uma coisa fique certa, amor, a porta vai estar sempre aberta, amor. Seu olhar vai dar uma festa, amor, na hora que você chegar. Eu quero abraçar de forma muito grata e especial a Unimed Ceará, cuidar de você, esse é o plano, abraçando o nosso queridíssimo doutor Darival, Brigel de Olinda, o Ricardo, a Deldia, toda a equipe da Unimed Ceará, um grande abraço, essas figuras extraordinárias. Unimed Ceará, cuidar de você, esse é o plano. Quero abraçar aqui o nosso público, ao senhor Denaí na Pajussara, nosso querido amigo lá da Isaquiaço. Abraçar também a senhora Maria José, mãe do, da Claudinha aqui da TV Ceará. Um beijo, dona Maria José. Ao senhor Olimar Teixeira no Montese. A Joana Ferreira lá no Jardim Guanabara. Ao doutor Claudemir Barros, que é um médico que tem bom gosto demais com a música nordestina. Um abraço, Claudemir. Abraçar o Dinho Mendes, lá em Poeiras, que é pai de uma sanfoneira. Eu quero depois observar o trabalho desta criança para nós trazermos aqui ao Sanfonas do Brasil. Um grande abraço, Dinho Mendes. Vamos entrar em contato. Ao meu amigo Carlos Cavalcante, este pernambucano que mora em Fortaleza, ele e sua família, apaixonados pelos sanfonas do Brasil. Meu amigo Eduardo Lima, como é ter um cantor com um repertório tão bom, respeitando a boa música, trabalhando em conjunto com você, como é o caso do nosso amigo Marildo? Muito gratificante para a gente como artista, né? Como é o nome do seu grupo e o número de contato para contratar, para chamar, para levar aos eventos o Eduardo Lima? É DDD 85-8782-9658. Você leva Eduardo Lima, né? O trio, o banda. Como é o nome do grupo? Arrochados do Forró. Eita, que beleza! Eu quero, portanto, que você abrace ao nosso público e quero aqui oferecer ao meu querido Nivaldo do Cantinho dos Diabéticos, o Nivaldo, que é esta figura extraordinária que vem desenvolvendo esse trabalho fabuloso do Cantinho dos Diabéticos, pai de um dos maiores artistas plásticos do Brasil, que é o Alexandre Reis, nosso irmão das comunidades católicas, o neto também que faz parte. Como é tocar com o Eduardo Lima nesses eventos, o público gostando tanto, vocês que já estão com um trabalho bonito, que eu vou estar mostrando aqui, o trabalho do nosso amigo Eduardo Lima e Grupo Arrochados do Forró, muito bom. Como é estar com ele nesse trabalho profissional, meu amigo? É um prazer imenso estar aqui, Rodolfo, com você. Eu queria que, de imediato, pedir que você mandasse um alô para minha mãe e para o meu pai. Maravilha, a Dona Socorro deles. E o seu José Martins, que todos os domingos eles assistem o seu programa, tá certo? Beleza. Um abraço, minha querida Dona Socorro e o senhor José Martins. Beijo do coração, parabéns por esse filho tão talentoso. Mas, Marildo, você lembra, eu estava até aqui fazendo a comparação, você lembra muito a figura do grande, um dos maiores músicos deste instrumento, porque teve o seu repertório reconhecido por todos, Noca do Acordeon. Você lembra muito a figura do Noca do Acordeon. E cantando, o seu timbre é próximo às vozes dos grandes trios, não é verdade? Nós tivemos na história da música popular brasileira, queridos telespectadores, trios como o Trio Nordestino, os Três do Nordeste, e tantas figuras extraordinárias que deram base, sustentação e qualidade
à música nordestina que alguns livros teimam em tirar de seus capítulos. Como é que se fala em música popular brasileira e não é citado o Baião de Luiz Gonzaga? Alguma coisa está errada, está faltando aí um pouquinho de leitura. Depois eu vou dizer o nome desse livro que eu li, que excluiu da história da música popular brasileira o Baião de Gonzaga. Por isso é que eu sou um lutador. Eu não abro mão de valorizar os nossos talentos. Você viu? Filma aqui o chapéu de couro dele, por favor. Chapéu de couro, representando a nordestinidade, representando a figura de Luiz Gonzaga. Então, para mim, é uma alegria muito grande. Eu quero chamar agora, chamar ali os dois meninos do Zabumba e do Triângulo. Queria que entrassem aqui para que vocês conheçam esse trio como um todo. Encerrando este bloco, nós vamos receber essas duas figuras maravilhosas, que é o Pedro e o Glaubênio. Vocês vão ver agora, aqui encerrando este bloco, o trabalho purim-purim do Eduardo Lima. Sejam bem-vindos, meus irmãos, uma alegria. E eu quero agora que vocês façam aquele forró para lembrar lá o Belão, lá em Maranguape. Como é a tua fazenda lá, onde é que fica? Olho d'água lá em Maranguape, abraçando esse público maravilhoso. Abraçar aqui meu querido Manassés, esse músico espetacular, essas figuras maravilhosas. O Carlos Filho, que esteve aqui, esse sanfoneiro maravilhoso. Ao meu querido Vanim, a Nissinha do acordeon, que inclusive eu quero aqui abraçá-la, parabenizá-la. Ela ganhou uma sanfona há poucos dias, do nosso querido Valdir Pimenta. Parabéns, Valdir, você presenteou a instrumentista que mais toca sanfona no país, que é a Nissinha. Fiquei muito feliz por isso. Um abraço, Nissinha. E para vocês, Eduardo Lima! E vamos de forró! Pelo que eu vi dizer, é na praia da ilha, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vi dizer, é na praia da ilha, você pode crer. Mas o maior forró, pelo que eu vi dizer, é na praia da ilha, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vi dizer, é na praia da ilha, você pode crer. Às 10 da noite, o forró tava de pé, as bandeiras passam por nossa civil, chega a mulher. Tem o café, caldo do feijão no papo, e é negócio de tuba, quando chega no chiá. Era xirilique, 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 a poeira levantar. É xirilique, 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 quando der um repico, o capa nos abombada. Era xirilique, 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 a poeira levantar. Era xirilique, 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 sargento, é o repico, o capa nos abombada. Pelo que eu vi dizer, é na praia da ilha, você pode crer. Mas o maior forró, pelo que eu vi dizer, é na praia da ilha, você pode crer. O maior forró, pelo que eu vi dizer, é na praia da ilha, você pode crer. Às 10 da noite, o forró tava de pé, bandeira, passa por nós, se vê chegar a mulher. Tem o café, gosto do feijão no bar, fominha, negócio de tuba, quando diga no chiá. É xirilique, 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 e a poeira levantar. É xirilique, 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 quando é um repico, capa nos abombada. É no xirilique, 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 a poeira levantar. É no xirilique, xirilique, sargento, é o repico, capa nos abombada. É sanfona do Brasil, menino. Maestro do forte. Maravilha. Filma ali os dois meninos. Eu quero agradecer a presença de vocês aqui do Sanfona do Brasil. Sejam sempre muito bem-vindos. Agora, você me disse algo muito interessante. Você esteve em Cabo Verde, não foi, Marildo? Isso. Trazendo... É.
Então, olha que beleza, um grupo que já esteve fora do país, foi convidado para retornar. Isso. Nos conte isso aí, por favor. Isso. Desde 2002 que eu venho lutando com o Forró Pé de Serra, Rodolfo, e na oportunidade eu recebi um convite para ir a Cabo Verde, mostrar o nosso trabalho. Quando foi no começo desse ano, em fevereiro, a gente passamos 20 dias lá em Cabo Verde, e na oportunidade lá, a gente também já recebeu outro convite para voltar em Portugal agora em julho, para participar do Festival de Forró Pé de Serra em Lisboa. Que beleza, que beleza. Tudo isso aqui na gloriosa TV Ceará. Boa música, reconhecimento e revelação dos grandes e verdadeiros talentos. Obrigado, Marildo. Até outra oportunidade. Voltamos já já com mais Sanfonas do Brasil. Estamos de volta com mais Sanfonas do Brasil, abraçando o nosso querido público. Quero abraçar aqui ao Técio Calcaia, esta figura maravilhosa. Ao Lázaro, qual é o bairro? Lá de Becejana. Lá do Guajiru, nosso querido Lázaro, um grande abraço. E recebendo ele, nosso irmão Eduardo Lima. Eu quero, meu querido Eduardo, que agora você mostre suas composições, suas músicas autorais. Quero abraçar o nosso queridíssimo público. E vocês vão ver que, além de tocar sanfona, cantar, compõe Eduardo Lima. Vai chorar quando a solidão no peito machucar, quando a lembrança vem te procurar, sentir a falta dos meus beijos. Vai dizendo falta logo, sempre eu te amo. Você que sempre foi parte dos meus planos, e meu desejo é amar você. Eu já amei demais suas promessas mentiras, eu já sofri demais com a solidão. Mas você não vê, nem procura entender. O grande amor não se desfaz, e o grande amor não se desfaz assim. Eu já amei demais suas promessas mentiras, eu já sofri demais com a solidão. Mas você não vê, nem procura entender. Amor não se desfaz. Vai chorar quando a solidão no peito machucar, quando a lembrança vem te procurar, sentir a falta do meu beijo. Vai dizendo volta logo, sempre eu te amo. Você que sempre foi parte dos meus planos, e meu desejo é amar você. Vai chorar. Cabra danado, rapaz, música bonita. Quero abraçar minha querida Zena, e toda a equipe desse restaurante maravilhoso. Beijo do coração, Zena. Vou estar dizendo o nome de cada um no próximo programa, viu? Abraçar o Gustavo, lá em Pecém, ao Gilmar, do grupo Louca Paixão. Grande abraço, Gilmar. Abraçar o nosso querido coronel Luiz Lima, no município de Araguaína, no estado de Tocantins, e seu gerente Zé Hilton, lá da Fazenda Murubeca, essas pessoas maravilhosas, nossos telespectadores, que nos assistem semanalmente. Portanto, aqui nós temos nossas redes sociais
para que vocês possam acessar e entrar sempre em contato conosco. Nosso querido Padre Valdeci, do Santuário Mãe da Divina Providência, e toda esta equipe maravilhosa, ao Robson, aquelas figuras que lá se encontram naquele trabalho maravilhoso. Abraçar o Pontes, que está aqui conosco, esse músico maravilhoso também. Eduardo, as suas composições são muito interessantes. Desta forma, você vai alcançando mais espaço diante do gosto do público. Basta que sempre as divulgue e também leve peças de bom gosto, com letras respeitosas e melodias bonitas quanto essa. Achei muito bom, quero que você mostre mais uma música de sua autoria para o nosso público, esse cabra danado, Eduardo Lima. Dona do meu coração, não tem jeito não, não tem jeito não, tu és a dona do meu coração. Não tem jeito não, não tem jeito não, essa morena bagunça o meu coração. Antes de te conhecer eu não valia nada, andava bebendo, chorando pelas calçadas. Sabia que faltava algo no meu coração, o meu peito cheio de desilusão, e o meu coração não se apaixonava. Sabia que faltava algo no meu coração, o meu peito cheio de desilusão, e o meu coração não se apaixonava. Aí você vem chegando, vem devagarinho, vem se aproximando com os seus carinhos. Já é a dona do meu coração. Não tem jeito não, não tem jeito não, tu és a dona do meu coração. Não tem jeito não, não tem jeito não, essa morena bagunça o meu coração. Não tem jeito não, não tem jeito não, tu és a dona do meu coração. Não tem jeito não, não tem jeito não, essa morena bagunça o meu coração. Antes de te conhecer eu não valia nada, andava bebendo, chorando pelas calçadas. Sabia que faltava algo no meu coração, o meu peito cheio de desilusão, e o meu coração não se apaixonava. Sabia que faltava algo no meu coração, o meu peito cheio de desilusão, e o meu coração não se apaixonava. Aí você vem chegando, vem devagarinho, vem se aproximando com os seus carinhos. Já é a dona do meu coração. Não tem jeito não, não tem jeito não, tu és a dona do meu coração. Não tem jeito não, não tem jeito não, essa morena bagunça o meu coração. Não tem jeito não, não tem jeito não, tu és a dona do meu coração. Não tem jeito não, não tem jeito não, essa morena machuca o meu coração. Que beleza! Eu quero aqui abraçar todo o nosso público, a senhora Elisa, a Raquel e a Renata, que são gêmeas, que aniversariaram dia 27 de novembro, filhas do Daí. Abraçar também ao Gleidson Oliveira e ao amigo Pedro Forte, essas figuras que nos assistem sempre. Quero também parabenizar e abraçar o nosso querido Giovanni, da Madeireira Giovanni, esta figura extraordinária, dona Gigi Batista, dona Luciene Grazi, toda esta equipe, neste que é um dos maiores complexos de madeira e de equipamentos do Brasil. Ontem nós tivemos um grande show lá com a presença de João Cláudio Moreno,
nossa presença. Um grande abraço, Giovanni. Foi uma grande satisfação estar nesse, que foi um dos maiores e mais bonitos eventos que nós presenciamos nesses últimos anos no estado do Ceará. Eduardo, você já está com esse trabalho gravado e continuará evoluindo, trazendo novos trabalhos com um repertório enriquecido. Quantas músicas autorais nós temos nesse seu CD, Eduardo? Vem 4 faixas autorais, né? Então a gente vem fazendo esse trabalho bem eclético, né? Forrozinho em pé de serra, graças a Deus. De muita qualidade, né? Diga-se de passagem, você é um compositor maravilhoso. Como foi que começou essa verve, essa veia enquanto compositor, Eduardo? Rodolfo, além de eu gostar da música, aí eu também peguei o hábito de compor, né? A gente se inspirando em algumas composições, Flávio José e outros, então devagarzinho eu fui criando um repertório. Eu tenho mais de 30 composições, né? Então, que maravilha! Quem que quiser maravilha. Conhecer, Rodolfo, se você me der a oportunidade, eu tenho um canal no YouTube, quem quiser conhecer um pouco mais do meu trabalho, é só entrar, né? Colocar, pesquisar lá, Eduardo Lima Forrozeiro. Aí tem algumas composições minhas. E também, se você quiser estar entrando em contato, meu WhatsApp é DDD85 8782 9658. Parabéns, meu irmão Eduardo. Você, pela primeira vez na televisão, trazendo o seu trabalho, pela primeira vez aqui no Sanfonas do Brasil, quero dizer que fiquei muito feliz, porque a nossa missão é reconhecer talentos como os seus. Iniciando sua carreira, já compondo, ganhando espaço com sua musicalidade, tendo 1000 projetos futuros para cada vez mais crescer, ser aplaudido e reconhecido pelas figuras que nos acompanham, por esse público maravilhoso. Eu quero desejar a você e ao nosso público as bênçãos de Deus Pai e de Nossa Senhora em todos os lares, uma semana de muita paz, uma semana de oração, uma semana que nós devemos fazer assim: sempre elogiar, sempre aplaudir é melhor do que criticar. Presença de Deus em todos os corações, saúde para os que estão necessitando, paz para os que estão necessitando e a nossa eterna gratidão por essa audiência tão grande. A você, Eduardo, a certeza de uma carreira promissora. Parabéns, meu irmão, pelo seu trabalho, você é um talento. E pergunto, o que é a sanfona para o Eduardo Lima? Rodolfo, a sanfona para mim é a minha alegria. O público para o Eduardo Lima? É meu reconhecimento. A família para o Eduardo Lima? É a minha base de tudo. Deus para o Eduardo Lima? Acima de tudo, o amor de Deus. O programa Sanfonas do Brasil. Uma das maiores representações da nossa cultura do Ceará. Que maravilha, que maravilha. Até o próximo domingo, se Deus quiser, mais Sanfonas do Brasil.